Sou o Ney Neto, tô aqui para falar um pouquinho do projeto 2-4, onde eu tô tendo a honra de tocar com três dos maiores músicos do mundo, incluindo o baterista Thomas Errey, o guitarrista Everett Pennato, que eu conheci na Berklee, nos Estados Unidos,
E especialmente para mim, eu queria dizer que eu comecei minha carreira estudando baixo em 1990 e poucos, e eu comecei justamente tirando as músicas do Pixinga, e agora quase 10 anos depois eu tenho a honra de gravar um DVD ao lado desse que foi meu mestre a vida inteira. Para mim é uma super emoção, eu espero que vocês curtam o resultado desse trabalho. Um abraço. Isso tudo aconteceu porque nem tu fez tudo para isso acontecer, né? Ele que me levou lá para fora a primeira vez, conheci o Tom, o Everett, são músicos top de linha, top de linha. Ney Neto, para mim, é o maior talento que eu já vi. Ney Neto pode tudo. Ele é o cara. Estou muito feliz. Espero que todo mundo goste do projeto. E eu acho que o ano que vem a gente vai fazer uma turnê um pouco maior. E muito obrigado. Obrigado a todos que participaram. E é isso. Valeu. Mary, and I'm honored to be here playing with Ney Neto and Celso Pixinga and Everett Pendleton, and we've been having an incredible week, just amazing week, hanging out and playing music all day, and it's been just a great positive experience, and we've all had such a good time, and I hope you guys all enjoyed listening to our music. And I hope you have as much good time listening to it as we did playing it. And thank you to Sao Paulo too. You people have been amazing. It's been such a great experience down here. Thank you. Everett Pendleton, and I got to play with Mestre Celso Pixinga, the new master, Ney Neto, and my good friend Tom Airy. Got to play here in Sao Paulo, and it was one of the best experiences of my entire life. The people of Sao Paulo have been nothing but welcoming to Tom and I, and we hope we get a chance to come here again, and we will work on our Portuguese. We're already going to be working on eating a Brazilian food back home, and probably won't be able to find a good feijoada anywhere in Boston. But I want to say thank you to the people of Sao Paulo, thank you to Mestre Pixinga and Ney Neto, and Tom Airy. I got to play music with some of the best musicians in the world, and one of them lives 20 minutes from my house, so we need to do it a little more. Hope to see you soon. Hope you enjoy the project. Obrigado. Hello, I'm Tom Airy. Hi, I'm Everett Pendleton. Celso Pixinga. E aí, galera, Ney Neto. Bye bye. Bye bye. How? To...